Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Ricardo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nesse vídeo eu vou reagir a Eu Ainda Sou um Shinobi, rap do Borushiki, Boruto, do que Generic. Pelo que eu entendi, esse é um canal, acho que de react, que ele fez alguns raps e me pediram pra eu reagir esse rap no, nos meus últimos vídeos. Não vou lembrar qual agora, mas enfim, só pelo nome rap do Borushiki, deve ser a transformação do Boruto com algum outro Otsutsuki que eu não sei qual seja. Eu achava que era do Chique, mas eu vi o rap, eu acabei de reagir o rap, saiu mais cedo aqui no canal, que eu vi o rap do Chique, é, do Jigen barra Chique, e pelo que eu entendi, era o Kawaki que era o receptáculo dele, não o Boruto, mas enfim, espero que essa música talvez me explique, nunca tinha visto esse canal nem nada, mas enfim, espero poder entender melhor sobre quem que tá fundido com o Boruto pra se formar Borushiki. E eu ainda suspeito que seja o Ishiki, que de alguma forma não precisa mais o Kawaki, sei lá. Enfim, vamos ver. Em 3, 2, 1 e já. Nossa, não sabia, assassinos? O que é isso que ele tá lutando contra? Não pedi por este poder, nunca quis o medo trazer. Mas o que é que eu posso fazer para o Momoshiki não? Ah, é o Momoshiki. Ah, tá, beleza. Então o Ishiki é o receptáculo do Ishiki, é o Kawaki. E do Momoshiki é o Boruto. Tá, daí que ele e Kawaki se encontram. Ah, era isso que eu ia perguntar. Se tipo, era nessa transformação que ele tinha arrancado o Renegado do Sasuke. Arrancado não, mas perfurado o Renegado do Sasuke, no caso. Gostei dessa coisa assim repetindo do para o Momoshiki não aparecer. Esse é o tipo de coisa que fica na cabeça, mas essa frase é uma boa frase, ainda assim. Nossa. Sei que você não queira vencer, o que for, precisarei fazer. A minha vida tiraria várias vezes se precisasse, mas você não vai reviver. Ah, mas por que ele não faz isso? Ele não irá reviver. Tive que se matar para o Momoshiki não voltar. Nossa, até cheguei a me arrepiar. Nossa. Ah tá, o nome da música é rap do Borushiki, justamente porque daqui a parte do Boruto é a parte do Momoshiki, então. Assim que bota o Boruto meio gritando bem na hora. Esse poder será meu. Eu irei salvar o mundo, Shinobi. Eu ainda sou Shinobi. Nossa, essa parte arrepia muito. Não pedi por este poder. Nunca quis o medo trazer. Mas o que é que eu posso fazer para uma magia que não aparecer? Nossa, eu gostei muito dessa parte, acho que é o refrão, né? Essa parte aí que termina assim com... Aqui ó, essa parte aqui ó, para o Momoshiki não aparecer, ficou muito legal. Posso fazer para uma mochila que não.
Nossa. Ok. O vídeo acabou. A música até que não foi tão comprida, eu acho, olhar. Ai, 4 minutos? Nossa, até que passou bem rápido. Enfim, agora eu entendi por que o nome da música é rap do Borushiki. Porque tem a parte aí do Boruto, tem a parte do Momoshiki. Eu pude descobrir, né? Agora tudo faz sentido pra mim. As peças se encaixaram melhor. Que o Kawaki é o receptáculo do Ishiki. E o Boruto é o receptáculo do Momoshiki. Agora faz mais sentido. Porque no último rap que eu vi que era o rap do Ishiki, eu fiquei meio na dúvida. Eu já tava na dúvida antes, mas no último já me deixou com mais dúvida ainda, mas eles podem me explicar melhor. Eu só não entendi assim, quando que o Momoshiki implantou o karma no Boruto pra poder, assim, usar ele de receptáculo. Porque acho que foi quando, logo depois que voltaram no tempo e tudo, pelo que eu pude entender. Acho que no primeiro encontro deles, não tenho certeza, isso pelo menos do meu ponto de vista, o rap não deixou tão claro. Mas ainda assim, explicou bastante coisa, assim, que... Acho que até citam isso, eu vi um dia uma publicação no Facebook que o Boruto, ele fala alguma coisa sobre se precisasse, ele arrancaria o braço ou mesmo se matasse pro Momoshiki não voltar usando o corpo dele, um negócio assim. Citou ali também o que eu já tava na dúvida, né, que era do fato dele ter perfurado o Rinnegan do Sasuke. Enfim, assim, não descobri grandes coisas, assim, descobri um detalhezinho ou outro, mas assim, eu gostei muito da música. Foi uma música, assim, bem diferente até do que eu tô acostumado, assim. Parecia, sei lá, olha, foi diferente. Posso dizer isso, que foi uma coisa diferente. Não esperava, que eu gostei bastante naquela parte assim, que dá tipo um grito que vai abaixando. Nossa, arrepiou nas duas vezes que teve, porque foi muito... Sei lá, é difícil de explicar assim quando uma música arrepia, mas eu gostei muito da música, até me surpreendi bastante, de verdade. E eu achei ela muito legal, contou assim a história do personagem, nada que eu grande, que eu não soubesse. Mas ainda assim... contou bem a história do personagem, foi legal, o beat da música foi legal, a voz tava muito boa, até me surpreendi bastante, eu vi um canal que eu nunca tinha visto nada. Enfim, no geral gostei bastante da música. E bom, o vídeo foi esse, o link do vídeo original vai estar aqui embaixo aqui na descrição. E até o próximo vídeo, tchau!